aqui na BMW, onde está sendo um evento alto nível aqui, com o tema Ultimate Experience, que é a Sinta, o puro prazer de dirigir, promovido pela BMW, que está com uma série M, proporcionando uma experiência para todos os seus clientes, amigos e fãs da BMW. Tem o Pércio, Ambrósio Pércio aqui, que é o player da IESA Operação da BMW. Ambrósio, que evento e muito bem prestigiado. Muito, assim, estamos muito felizes com o evento, Sérgio. Agradecer a tua presença aí. Dizer que a gente está muito feliz com o evento. Esse evento, a BMW, ela realiza esse evento, o BMW Experience, em todo o Brasil, né? Então, as suas concessionárias cediam o evento. E o que acontece ao longo do evento? São feitos test drive. Hoje nós temos aqui a 140, a M2, a M3, a M5, a X6M e a X5M. Então, todos os clientes que passaram pela loja hoje tiveram a oportunidade de fazer um trecho de 14 quilômetros experienciando esses carros. São todos os carros da linha M da BMW, que é a linha esportiva, que são produzidos numa unidade que só produz carros esportivos da BMW. Então, assim, os amantes mesmo do automobilismo e da marca, passaram, grande maioria deles passaram por aqui. Certamente, um pouco por causa da chuva, alguns não vieram. Mas no ano que vem nós já estamos firmados para fazer mais uma nova edição. E o que acontece às vezes é que normalmente esse evento ele acontece às vezes na concessionária, como é o caso, que aconteceu aqui em Porto Alegre, mas também em autódromos. Então nós vamos procurar fazer o de 2019 dentro de um autódromo, que daí a velocidade vem, né, e a experiência é outra. Qual foi o potencial do carro? É, para sentir, por exemplo, a BMW M5 é um carro de 600 HP hoje de potência, né? É o esportivo mais importante no mundo hoje na série 5, é o BMW M5. Então, o cliente pode ter muita experiência ou várias experiências dirigindo carros de alta performance, e aqueles que nunca dirigiram podem ter a experiência de poder dirigir. E hoje, proporcionar uma experiência é o grande encantamento que impacta o consumidor, né? É, sem dúvida. O consumidor que gosta de automóvel, ele tem uma preferência muito importante, e a gente tem sentido isso ao longo do tempo, com a BMW. Porque a BMW tem o slogan da BMW, que tu falasse há pouco, prazer de dirigir. Os clientes do BMW, eles verbalizam isso. Que dirigir um BMW é dirigir um carro mais esportivo, um carro de mais pegada, um carro de mais tecnologia, mas com a pegada, com esportividade. E os carros que a gente proporcionou no test drive, eles puderam proporcionar aos clientes. Acho que em algum momento talvez tenha falado com um ou com outro aí. E, enfim, nós estamos muito felizes com o evento, foi um sucesso, está sendo um sucesso, e a gente em 2019 vai repetir. O pessoal que fez aqui o test drive, que é o Ultimate Experience, eles saíram impactados, porque alguns acharam, olha, eu tenho o carro, ele tem alta tecnologia, mas tem um lado esportivo que chama atenção. Ele é esportivo, mas com alta tecnologia. É, sem dúvida. Não, os carros hoje estão... Hoje a tecnologia é uma realidade... É uma realidade dentro do segmento. Mas algumas particularidades, por exemplo, no caso da nossa M5, ela é um carro, todos eles são carros com tração integral, mas ela tem a capacidade de compartilhar a tração com mais ou menos ênfase para o eixo dianteiro ou traseiro, mas ainda assim ela consegue zerar inteiramente o eixo dianteiro e transferir toda a tração para o eixo traseiro, o que é uma exclusividade da BMW no mundo hoje, que é poder fazer, que é poder pegar um carro com tração integral e deixar só ele com tração traseira. O que traz para os amantes do automobilismo um carro de 600 HP com toda a tecnologia disponível hoje no segmento premium, né, proporcionar a quem dirigiu. Então hoje tivemos várias experiências de gente que tem carro pesado, que tem carro de alta gama, que saiu daqui impressionado com o produto. Ambrósio, o que me chamou a atenção foi que algumas pessoas me relataram que quando aceleraram, parece que o carro, com essa pegada esportiva, ele se sentiu até mais seguro do que andando normal. É, o carro é um carro, ele é, ele é
assim, não é um carro com mais potência apenas, né? É um carro concebido para receber potência. Eu tenho uma experiência com um amigo que é aviador, que é piloto de avião, que me disse o seguinte: Ambrós, na aviação a gente sempre trabalha com mais para menos. Sempre sobra, o avião sempre tem mais de segurança do que a velocidade que ele tem, né? Então assim, o automóvel quanto mais veloz, mais segurança ele tem que ter, porque obviamente precisa parar aquela velocidade, precisa resistir àquela velocidade, precisa ter resistência com o impacto daquela velocidade. Então isso é um pouco do que tu estava dizendo. E a aviação é algo que a gente pode se espelhar para falar sobre isso. Tanto que um dos testes da M3 é feito em cima de um porta-aviões, né? E aparece o carro competindo com a largada de um jato, né? E o carro andando do lado. Então isso é exatamente para mostrar torque. Isso é muito legal. O que chamou também a atenção aqui, que normalmente as pessoas chegam numa concessionária, ficam 30 minutos, 40 e vão embora. E a gente tem observado aqui que as pessoas, algumas chegaram a ficar 2, 3 horas aqui da concessionária, porque teve a parte do test drive e agora vieram aqui para celebrar aqui uma recepção da concessionária. Que é bom isso, né? É, muito bom. Nós temos um projeto interno, que é um projeto da BMW, que é um projeto chamado Genius, que é gente especializada em produto. Então, muito do que aconteceu também, desse tempo que as pessoas ficaram aqui dentro, eles puderam ter experiência com o pessoal da equipe do Genius, que é para poder entender muito sobre tudo que a gente precisava. Mas, para nós, isso foi uma grata surpresa. A tua percepção está correta. Eu tenho clientes que estão aqui dentro há 2 horas, 3 horas, gente que são amigos da casa e que vieram, e outros que vieram para aqui, já conhecem os carros, vieram e confraternizaram. Nós temos aqui um carro de um BMW 1600, que é de um colecionador, que é um carro 71. Como chama a atenção? É um cabrio que está dentro do showroom. Então, assim, isso faz com que a gente criasse um ambiente muito legal. Para nós foi uma alegria e a gente é uma experiência que a gente também não tinha. E foi bacana. É que BMW é muito mais do que um carro. É conceito, é atitude. Ela tem um outro design, né? É, enfim, a BMW tem uma história, né? São mais de 100 anos, né? Tem uma história, a gente tem as motos. Então, lembrando da BMW, lembrando de BMW, motos é a origem da marca, né? Tem um ambiente de motos também, que muita gente que é cliente de motos veio para andar nos carros também. A gente tem o Mini, tivemos alguns clientes de Mini também que vieram para poder falar, enfim, falar sobre Mini. E a gente recebe normalmente nos sábados, nós temos um café da manhã, que a gente abre de manhã cedo com motos aqui, às vezes a gente faz de Mini também. E a gente procura no sábado sempre criar um ambiente de confraternização, um clima de confraternização, do que propriamente um showroom voltado somente para comercial. Para nós foi assim, sensacional a experiência. Agradecer que tu tenha vindo com a gente, tenha vindo passar a tarde também conosco aqui. Nós criamos um receptivo importante para poder receber os nossos convidados, né? Onde todos puderam se cadastrar e aproveitar o test drive. E agradecer também a todos que estiveram aqui conosco nessa tarde, que para nós foi muito gratificante e queremos que mais gente acabe se integrando com o nosso... Com um público extremamente exigente. Como é bom quando as coisas dão certo desde o início. É, verdade, verdade. Hoje, mas a gente trabalhou bastante aí, nós nos dedicamos. E apesar da chuva, não atrapalhou a chuva até. Não, foi legal, foi legal, foi muito legal. A gente vê quando as pessoas gostam e quando elas ficam, né? Exatamente. Agora está a esposa de um amigo nosso saindo aqui, eles chegaram aqui, eu acho que devia ser pouco antes das 11 da manhã, umas 10 e pouco da manhã, estão saindo agora daqui. A média que as pessoas ficaram foram 3, 4 horas aqui. É impressionante. É muito bacana. E hoje em dia, as pessoas não têm tempo, até no sábado, domingo, elas querem fazer as coisas correndo, e aqui não. Elas ficaram aqui, curtindo aqui. É, muito legal, foi muito bacana, muito prazeroso. Sucesso. Muito obrigado, obrigado a todos aí. Estamos aqui na BMW da Avenida Senador Tarso Dutra
E eu tenho a honra e o prazer de receber o Emerson Espíndola, que é staff técnico hoje aqui da promoção Ultimate Experience, que sinta o puro prazer de dirigir, uma experiência para sentir o puro prazer de dirigir e também ter todo o potencial que a BMW oferece. Hoje aqui também é um test drive da BM Série M e eu tenho a honra e o prazer de continuar aqui junto com o Emerson. Emerson, um carro que as pessoas aqui, depois dessa experiência que eles têm, eles chegam aqui impactados, porque é um carro com alta tecnologia, com tudo e com uma pegada esportiva. É, o carro ele oferece toda essa qualificação técnica, eu dizia, o projeto dele é muito bom, tá? Todo voltado para ser um veículo esportivo, tá? Toda a potência dele, né? Veículos que variam aí de 400 cavalos até 600 cavalos, que é o caso da M5, né? 5,65 para uma X5, um motor V8, 4,4, 75 kg de torque, 750 N força metro. A M5, né? Tem tração integral, entendeu? E os veículos oferecem toda essa uma experiência para o cliente em ter um veículo esportivo e configurável. Com pegada e embora esportivo. Exatamente. Eu tenho um veículo 8 ou 80, tá? Eu posso configurar ele para ser light, um carro de domingo para família. Essa aqui que nós estamos aqui, que é uma X5M, isso. Quais são os principais diferenciais dela? Esse carro aqui, ele é mais voltado para potência, tá? Ele tem e oferece ainda o estilo família. Esse aqui, quem gosta um pouquinho de velocidade, mas é velocidade com muita segurança, né? Segurança e conforto, né? Apesar de toda a pegada esportiva, ele tem muito conforto. Um carro extremamente voltado para a família também e para quem gosta de dirigir. E esse que nós temos aqui, mais uma BMW Ultimate Experience também está aqui. O que nós temos aqui diferencial? Aqui nós temos uma X3, tá? G01. Ela é uma 40, né? Uma M40. E ela tem um motor de 6 cilindros, um tá? Um design bem esportivo. Um carro bem elaborado, bem tá? Bem jovem, né? Ele tem um design excelente, um carro bem desenvolvido, né? Muito bonito. E ela tem essa também, ela tem essa roupagem, né? Que é a roupa voltada para o esportivo, que é essa roupagem da série M, né? E ela tem toda uma tecnologia voltada para a segurança, radares. Embora ele tenha toda essa pegada, que as pessoas que gostam aqui da BMW gostam um pouquinho de velocidade, mas eles não abrem mão de tecnologia, segurança e conforto, né? Exatamente, eles gostam muito de ter um carro com toda a tecnologia e segurança, tá? Voltado justamente para essa parte esportiva. A gente leva mais para o lado esportivo, que é o que a Motorsport oferece aos seus clientes, entendeu? Emerson, continuando aqui, está chegando mais uma BMW aqui. Uma M2. Uma M2 aqui, que também, essa M2 aqui tem um charme, né? Isso aqui é um carro que tem conforto, tecnologia, pegada e um design bem jovem, né? Bem jovem. Ela é mais esportiva que as outras, né? Por ser um veículo de porte pequeno, ela transmite uma sensação de esportividade ainda maior. Por ser menor, muito próximo a um veículo de kart, né? É uma esportividade. E o design, assim, um design bem moderno, né? O design dianteiro, faróis, pode ver que eles estão movendo. Né? Ela tem todo um apego a essa questão da esportividade, entendeu? A grade dianteira bem aberta. E o ronco é inconfundível. Motorsport. Bom, eu vou dizer assim, olha, as pessoas aqui que têm chegado do test drive aqui, da experiência aqui, da Ultimate Experience, que é o evento, sinta o puro prazer de dirigir, tem ficado muito encantado com a, que tu falou que é a BMW M2. Isso. Ela tem um motor N55, né? E ela tem um apelo mais esportivo, né? Pelo próprio design, como comentamos anteriormente. Né? Nosso cinegrafista está mostrando aqui. Olha só que design. É, muito bonito. É um encanto, né? O carro é fantástico, tá? Não, e tu vê assim quando as pessoas chegam
do teste da Nive, elas chegam com um ar assim, parece de que tiveram nas nuvens de felicidade. Verdade, né? Numa próxima oportunidade, mostrar a M5. A M5 é o top, tá? O carro com tração, primeiro motor esporte com tração nas quatro rodas, tá? Ela tem todo um apelo que realmente quem andar numa M5 vai ficar muito contente. Nós continuamos aqui ainda com o Emerson e... Essa aqui, essa BMW aqui também, uma M3? Esta é uma M3. Ela tem 431 cavalos, tá? Ela é tração traseira, como todo BMW, tá? Mas essa tem um apelo bem esportivo também. Teto em fibra de carbono, acabamento em fibra de carbono, né? O carro também tem um design fantástico. A grade dianteira, os grandes discos ventilados na dianteira, né? Alguns modelos contam com discos de cerâmica, né? Dependendo da versão. Carro excelente. Nós estamos lá com uma M140 também. Isso. Nós vamos lá, vamos se aproximar aqui da M140, que está saindo agora um test drive. Também uma essa pegada... É uma série 1 com um apelo mais esportivo, tá? Olha só. É uma 140. Saindo, a 140, isso. Saindo agora para teste. Vamos voltar então aqui para M3 aqui, que logo em seguida já está saindo para um test drive aqui. Esse veículo possui dois turbos, né? É um carro que tem uma excelente potência, né? E também um carro com menor diâmetro nela, né? dimensão. E ela tem um entre-eixos bem largo, então bem maior. Ela acaba dando mais esportividade ao veículo, entendeu? Este M3 é fantástico. Dá uma sensação quase de Fórmula 1, né? É, muito. A sensação na hora da pessoa, o cliente acelera. Que for acelerar, ele vai ter uma excelente experiência em motorsport. Bom, agradecer aqui a presença do Emerson Spindola, que é... nos orientou aqui na parte técnica da BM ali, que é a BM, vamos ficar aqui, esse fundo aqui, da BM aqui, e agradecer aqui a tua presença e parabenizar aí pela BMW Ultimate Experience, que é uma grande experiência, uma oportunidade para que o cliente, o amigo, o admirador BMW desfrute mais dessa, para ele sentir mais o puro prazer de dirigir. Obrigado, Eduardo. Correto, muito obrigado. Convidamos a todos os clientes a comparecerem na IESA BMW para conhecer os nossos produtos e eles terão uma excelente experiência no motorsport. Muito obrigado. BMW na Avenida Senador Tarso Dutra. Tenho a honra e o prazer de receber aqui Lauri Koch, que é empresário, advogado da Koch Advogados, hoje aqui. Lauri, tu tivesse aqui, fizesse um test drive na X5M, que é hoje a BMW série M, está sendo hoje estão com aqui uma grande performance aqui. O que tu achou dessa performance desse carro? Bom dia. Ah, esse carro é um espetáculo, achei sensacional. Eu tinha intenção de fazer um teste na M5, mas a M5 eu já tinha uma ideia do que me esperava. E da X5, essa M me surpreendeu o desempenho desse carro, sensacional. É um carro, uma caminhonete esportiva, tecnologia linda, bem acabada, com toda a tecnologia embarcada que hoje é necessária nos carros atuais. E muito prêmio, né? Nota 10, um carro muito bom desempenho, sensacional, segurança. Tudo que tu tem hoje mais moderno, tu tem nesse carro, né? E é um carro bem despojado também, né? É um carro esportivo com um requinte interno de carro de primeira. Agora, muita tecnologia, né? Muita tecnologia e muito desempenho. O motor dele é sensacional, 560 HP com tração integral e câmbio rápido. Tu tem duas formas de troca de marcha, de suspensão, de desempenho. E ele te deixa... É uma experiência assim, de puro prazer, né? É um prazer dirigir carro sempre, ainda mais carro esportivo. Eu sou misturado, é um sonho que eu tenho sempre de carro esportivo, que eu gosto. Eu adoro de dirigir esses carros. Você aqui com o Lauri Koch, que é empresário, advogado da Koch Advogados aqui, fazendo aqui tendo essa experiência aí de puro prazer. Obrigado.
Eu que agradeço a entrevista e a oportunidade aqui da IESA em disponibilizar esses carros para nós brincar um pouquinho num sábado como esse. Estamos hoje aqui na BMW, onde a BMW está promovendo Ultimate Experience, que é um puro prazer, uma experiência de puro prazer em dirigir. Tenho honra e o prazer aqui de receber o Brizolin, César Brizolin, que é da Band Motors. César, tu conhece carro, tu conhece tecnologia de carro, tu conhece produto premium. BMW dispensa apresentações. Pois é, meu campeão Sérgio, satisfação. Hoje as grandes marcas, grandes montadoras estão cada vez mais tentando aproximar o consumidor, o cliente dos seus produtos. E aí, para isso, eles criam vários eventos especiais. Este evento especial, por exemplo, da família M, que são os carros mais, entre aspas, nervosos. O espectador poder entender. BMW M. BMW M, exatamente isso. BMW, assim como todas as marcas premium, tem as suas classes esportivas, entre aspas, né? Porque tem o conforto, a sofisticação, mas tem esportividade. E a BMW M tem essa esportividade. E aí ela cria esse evento, onde é um dia onde o cliente pode vir com a família, testar E esse ronco é internacional, né? Olha só, um ronco desse, isso fala alto. Só como se música. O sino da só como música, né? Seduz. E aí, esses carros é o momento onde o cliente está mais light, mais descontraído, está mais receptivo a entender as tecnologias dos carros, a entender o desempenho desse carro no circuito urbano, onde ele anda no dia a dia, e aí ele está mais propício a ter este veículo dentro das suas necessidades. Para isso que esses eventos são criados, onde o cliente possa andar nesse carro, mas também ver e mostrar para a família, olha, é um carro potente, é um carro com desempenho, mas eu não quero desempenho para competir, eu quero desempenho para a segurança. E apesar de tudo isso, ainda é esportivo. Ainda é esportivo, exatamente isso. Ainda leva essa vantagem. Quer dizer, no momento de que a pessoa quer dar aquela tocada mais esportiva, sentir emoções maiores ao volante, ele pode ir. Então, esse é o objetivo. E que cada vez mais isso seduz o cliente, o consumidor. Isso é uma verdadeira experiência. Mas não é só uma experiência, é uma experiência de puro prazer. Puro prazer, como diz a BMW, né? Puro prazer. Porque nós brasileiros, principalmente, somos apaixonados por carros. E a gente quer ter o prazer de uma tocada mais forte, de uma esportividade. Mesmo que não seja isso diariamente. Habituei, mas... Exatamente. Às vezes sim, às vezes está subindo a serra, direção a Gramado, enfim, né? As curvas aí, com segurança, né? E aí você dá uma tocada mais forte. E um carro que tu pode puxar um pouquinho, pode subir a régua, que ele te dá segurança, ele já tem uma tecnologia para quando tu sobe a velocidade, ele te dá mais segurança ainda. Meu campeão, eu diria assim, ó, quando você pensa que está no limite, ele tem muito mais ainda a te oferecer, né, de dirigibilidade, mas ter o carro na mão, como dizem os pilotos, né, que gostam de competir, você sentir o carro na mão e saber que você está ainda no seu limite humano, mas o limite da máquina pode ir muito além. Vou convidar aqui o Brizolin, nós estamos aqui com esse carro aqui, a Ultimate Experience, a BMW M aqui. É um show, né? É um encantamento esse carro, né? É que o X5 é um SUV de médio para grande. E cada vez mais, Sérgio, os SUVs estão conquistando o cliente pela versatilidade de uso. É um SUV que tu pode andar normalmente o dia a dia na cidade, mas se você quiser fazer uma aventura off-road, um fora de estrada, ou então andar por nossas estradas de difícil conservação, por exemplo, com total tranquilidade e segurança. O SUV, o X5M, esse, motorização potente, tecnologia embarcada fantástica nesse carro, e onde você tem a família toda com total segurança e proteção e, como diz você, pura adrenalina, pura emoção. Bom, Brizolin, eu ia te agradecer pela entrevista, mas eu estaria sendo injusto. Eu vou te agradecer pela aula. Muito obrigado, Brizolin. Parabéns, sucesso pelo trabalho que estou realizando. E eu também, da mesma forma. Parabéns, sucesso e, como eu sempre digo nos meus programas, acelerando sempre. Obrigado. Valeu, meu campeão. Obrigado.